Senhores, observe aqui o que é um galo combatente sendo insultado. Olha ali, quem é que tá vindo insultar o galo combatente, ó? Um garnizé, rapaz, não tô dizendo como é que pode um negócio desse. Olha aí, ó, tentando brigar. Separa, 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 que nós somos totalmente contra briga de galo. Por quê? Porque tá sendo, está proibido. Mas logo que for legalizado, a gente retorna. Mas você viu o tamanho desse garnizézinho insultando um galo combatente, ó? Esse é um galo combatente pedrez lindo, rapaz. Aí é o pedrez amarelo, que a gente chamava quando nós criávamos galo. Vocês podem observar aqui as alvenarias, ó. As alvenarias aqui é a moda antiga mesmo, ó. Que é um criador antigo, preservador e conservador da raça, viu? Olha só aqui, ó. Cada... Olha o espaço que tem aqui, ó. Aqui a gente chamava de chiqueiro naquele tempo, que era feito de madeira, mas de... como é feito de tijolo, ó, alvenarias. Cada alvenaria dessa tem um galo, um casal. É que você tá observando aqui, ó, o galo pedrez amarelo. Eu possuí um dos melhores galos que eu possuí, era dessa cor. Eu ganhei de presente de um professor meu. Aí aqui nós temos outros galos. Nós vamos encerrar esse vídeo aqui, mostrando esse franguinho aqui. Olha que frango lindo. E vamos fazer já já um outro vídeo. Olha que franga preta linda, rapaz. É a franga preta. Frangas caboclas ali, ó. Você tá ouvindo o canto do garnizé, que o proprietário teve que guardar o garnizé, porque quando ele soltou o galo, o combatente, o garnizézinho, o chinesinho miudinho, partiu pra cima, e vocês viram aí o resultado, né? Então vamos agradecer a Deus, a Jesus, por esse vídeo maravilhoso. Foi um vídeo improvisado, não foi nada combinado, surgiu tudo naturalmente. Valeu Deus, valeu Jesus. Pô, mais um vídeo bacana, hein?